Combien on qu'elle a? Face, Kelly. Ah, vie. Damn. Porra. C'est une mari, brave. J'aime bien cela, la loi. C'est une mari. Mourad. Préparé, DJ. Sorgata largo. Não te consegui nem boa, Sergei. Para. Só, tem que traçar parte. Que é o tramo? Só, Que é o tramo? E pera, sim. Não puste ali no joelho, mas era vento assim. Não foi uma cara vento. Não, com o joelho, com o traço sapato, gosto. Outra vez, bem mesmo. Flow. Não vai. Eu descontro, mural, mas. Mural de merda, era. Não te digo. É só impressão. Hã? É só impressão, que em flow. Não, é que está parecendo não. É que eu sei, gosto, não. Ah, é que está porcinha. Um mês! Nunca mais! Um mês de dodo! Mundinho que dodo! Meus baby. Checkpoint para alguém sinta um 20 minutos, gosto. Não, 20 minutos é que eu gosto, não. E que hora, então? É lá, mas, pela. Pensa alguém sendo aburritinho, mano. Só as porras, man. Casta nomes. Porra! Que esse ritmo, mano! Que foda, mano! Uma hora madrugada, moço! Mas assim se atacava. Não, só se não te põe checkpoint, então, moço. Ali, ali. Porra, ali que tem, moço. Ali que tem como? Ali é inclinado. Para cadê? Não, é ali de baixo. Ali é inclinado, moço. Ali que tu faz checkpoint, sabe? Checkpoint, sabe, moço? Quero o chintaro ali. Oh, fuck! Tu é checkpoint. Quanto minuto, então, não tem licença? É, já, é 10 minutos. 10 minutos para não chegar. Transporte, que custos, custos. Deus! Que ele sou bom mesmo para convencer-me a fazer aquilo que usa. Eu vou convencer fácil. Ele chinta a palma, não tinha um pupeiro para ele. Desculpa, quer dizer que eu aqui tinha mais baixo. Não, você aguentou o Amadam. Não é. Já, não é, isso aqui. Não, acabou é longa, mas. Tramar a palha banana na pé. Pô, é foda, mano. Eu tenho de peixe subsidente. Porra, a experiência de que ele é único.
De militar. Sou mal. Eu sou tão frio. Sabe que é final, eu aguento. Bora, man. Pelo menos sou mal, essa. Pelo menos sou mal, irmão. Sou tão frio, tão frio. Faz um gajo ali da firma, mata aguenta mais um coche, xintar. Nessa mais. Ora, eu pego ali, moço, porra, te imagina se pisar, moço. Porra, Sass. Sass, um cuidado com o Leon, não. Magno tem que ser levantando. Então sofreu, mas acabou. Mural, man, que ele é grande mural. Por alguém tem que fazer primeiro um Deus na vida, se é que é morto. Na camisinha. Pô, aqueles que vêm tirar a paz da cidade, amigo. Paz, que li. Ah, vi. Damn. Porra. Sem animar, pra já me veio, claro. Sem animar. Sem nenhum vergonha. A minha mãe, engastei de próprio, não. Nem podia me comentar. Ai, eu se trouxe a parte. E também... Isso aqui, ó. Ah! Não acabei aqui, eu estou comendo. Agora é para agir em 45 minutos. Ai! Paz, ainda não sali... Que DJ sedentário. Sabe o que é para conseguir ter? Virilha, né? Já, eles vão na virilha. Então, vamos tomar caro, vamos com? Só assim, que acredito que existe, vai aparecer, mas não tem uma cara. Assim. Porra, vou cozer junto na bomba. Ou não? E virilha em palma. E pedra no sapato. Jay descalço. E o Jay, tem bom gorro, tem bom gorro, amor. Agora me frio também na cabeça, mas... Se tem outro lá próprio, nós arranjamos. Quanto paga? 200, pô? 200, pô. Efeito é lugar, vestindo casaco. 200, pô? Isso não é bom, tu vê? E dia que tá trazendo? Manhã. Manhã não tá passando, tá te entrando ali, pô. Eu vou, a boa amiga tava, a casa tava... Só, mas senta, fala, quando tá jogando a mão, o que tá fazendo? Ué, deixa eu achar pra matrícula de cara. Aqui é esse de merda, mano. Deixa eu chegar, sabe? Vem, mano. Sabe, eu queria ter ficado assim. Vem. Não, não, Serguei, que sangue! Mas é frio! Que frio! Não vem só! Quem está tomando conta de coisa? Está sem ninguém. Tem enfermeiro, doutor, alguma coisa? Que está ali? É Mário, para inscrever ou alguma coisa? Estica, não, estica. Não, dá um expediente, né? Se tem um maca, alguma coisa lá? Não, não faz o pedido, né? Uma coisa que estica o corpo nele? Olha, viu, ele usa. Pô, gosto de estar tirando um carro, não sei se não pode... Ah, é bem na pele, ele é de praia, fudido com... Ele é de praia, é de água, é de vidro, é de vidro. Não dá pra ali. Fala com ele, passa, coisa assim. Que nome que você fala com ele? Não sei. Já, sei. Mas já não é água, não é água. Já não é água, fica ali, tranquilo. Passa aqui, ó. Não, seguindo. E coisa assim, rapaz. Não sabia levar o Serguei. Aliás, na Shell, na tua contra com aquele nome ali. Aquela hora ali é capara, de seguindo. 10 horas madrugada ali. É alguma coisa? Você também é aquele? É aquele ou não? Aquele Dino. Aquele Dino. Dino, agora. E coisa acontece? Não há homem lá na Shell, num caminhão. Ele com mais um moço. Então não fala. Essa que... festa estava aí para nunca se pune, nunca entendo. Pai areia. Aham, pai areia. Eles bem, eles passam na nós um mês, eles passam na nós dois vezes, eles passam na nós três vezes. Não vai levar Serguei no hospital. Torna, passa na nós. Bem, bem. Torna, passa na nós, que é coiano, que não sucunde. Algum coisa é. Cagou essa... Esse é um ar estranho, não sei. Ar, se como é que tá falando? E... Perseguir, se... Sei suspeito. Lá, um diabo, pô. Suspeito. Yeah. Champanholinha, mãe.
E yeah, tinha ar suspeito, um assim meio assim, estranho, assim, que calhasse. Gente, está 5h47, não começa a estar, anda já tem 9h33. Cansado, você é mãe. Não, mas tem. Tem. Man, we are Navy Seals. Zé, Mundinho e Jason, Vera Cruz. Passe campeão, suminho. E eu sou aquele aí, é de Fowen e feito Fowen. Bonito. Sério, é uma alegria. Seja bem-vindo.